Bom, pessoal, acabamos de chegar da nossa pescaria. Não foi como a gente esperava, muito peixe pequeno, tem uma quantidade enorme de tucunaré pequeno. E infelizmente não deu para a gente estar pegando um exemplar, um troféuzão aí como todo programa a gente pega. É, o objetivo do programa, todo mundo sabe que é fazer o teste da carretilha, né? E nós conseguimos aqui fazer o... Eu usei aqui todo tipo de isca, zara, meia água, hélice, todo quanto é tipo de isca. Depois a gente fez uma pescaria aqui rápida de matrinchã, onde pegamos aí um exemplar grande aí, de seus 4 quilos, um peixe bem grande. Mas vamos falar a respeito da carretilha. Shimano Scorpion 71. Eu escolhi a Shimano Scorpion e não a Curado, porque eu gravei o programa, um dos anteriores, se vocês entrarem aí no nosso canal, com a Curado 200, né, a série K. E tem a Curado 70, série K, né, que é a mesma carretilha que a Scorpion. Pessoal, não muda absolutamente nada. Mesma estrutura, mesma carretilha. A única coisa que vai alterar na Scorpion é que a Scorpion possui 8 rolamentos e a Curado 6 rolamentos. São 2 rolamentos a mais que a Scorpion possui. A fabricação é a mesma, estrutura, drag, recolhimento 8.2, uma carretilha rápida, uma carretilha compacta, cabe na palma da mão. A Scorpion 71, ou a 70, 70 manivela direita, 71 manivela esquerda. Ela possui o carretel, é o mesmo carretel que é usado, é o mesmo tamanho de carretel que se usa na Aldebaran. Então, para vocês terem ideia de como é uma carretilha compacta, ela, mesmo assim, ela cabe uma boa, ela tem uma boa capacidade de linha. Aqui na caixa aqui fala em 100 metros de 12 libras, 80 metros de 16 libras. Eu coloquei aqui, pessoal, uma linha aqui 0,20 milímetros que eu uso. Devo ter colocado quase 100 metros de linha. Eu acho que foi quase 100. Coube bastante linha para o nosso tipo de pescaria, é o que precisa ser, não precisa mais que isso. Recolhimento 8.2. Ela possui também o sistema X-Tipping da Shimano, que é o apoio do pinhão com 2 rolamentos. E aquela... O pinhão e a coroa, eles se pegam em X, né, em ângulo, dando assim uma fortalecida na estrutura da carretilha. Ela não tem aquele sistema de micromódulo da Shimano, porque essa carretilha foi lançada em 2016. Então nós estamos em 2018, já passou um certo tempo. Como o pessoal me pediu muito, e mesmo eu já tendo feito o teste com a 200, eu resolvi então pegar essa Curado 70 que a gente não tinha usado para mostrar para vocês. Além do sistema X-Tipping, ela possui Hagani Body. Isso, pessoal, é uma forma bonita da Shimano colocar nome nas coisas, eu já falei isso para vocês, tá? Na verdade, é estrutura em alumínio. E a Shimano é a marca de carretilha que ela tem a carretilha mais bem feita, vamos dizer. Com a estrutura, os encaixes, o refinamento da carretilha é muito bom. Então esse Hagani Body nada mais é do que uma fabricação que eles fazem com responsabilidade. É uma fabricação mais refinada do equipamento. É qualidade, pessoal. Nada mais isso do que o Hagani Body sempre teve e agora foi colocado esse nome. Então o XG significa que ela é uma carretilha rápida. XG, ela tem um recolhimento 8.2. Tem também a HG, que tem um recolhimento 7.2, que é um recolhimento um pouco menor. Ela possui 8 rolamentos, como eu já falei, são 7 mais 1. O recolhimento 8.2, que recolhe 82 centímetros. Vocês me desculpem, aqui está todo em japonês, então por isso que eu estou tendo uma dificuldade aqui. Ok? Mas falando tecnicamente dela, ela tem uma pegada muito boa, pessoal. É uma carretilha que encaixa na mão perfeitamente, muito gostosa de usar.
pesa 190 gramas, ela pesa 10 gramas a mais que a curado, 70, com certeza por causa dos dois rolamentos a mais. O arremesso dela, pessoal, é muito bom, tem a regulagem aqui externa, que vai de 1 a 6, é um sistema centrífugo, tá? SVS, que tem aqui quatro buchas que fazem o freio. É uma carretilha arisca, tá, pessoal? Quem não tem afinidade com carretilha pode ter uma dificuldade se tiver um pouco de vento. É uma carretilha que ela arremessa bem iscas de 5 gramas até 10 gramas. Menos que isso, ela é muito arisca. Mais que isso, parece que a hora que você está arremessando, ela pede para você trocar de isca para colocar uma mais leve. As iscas de 7 gramas, 8 gramas é a faixa de peso que ela tem melhor arremesso. E justamente a faixa de peso de iscas que eu uso para pescar o tucunaré azul. Então aquela faixa de isca da zigue-zarinha para baixo, que eu uso ali, que vocês estão acostumados, isquinha de 7 gramas, Ara, Baby Torpedo da Hidon, eu usei hoje, é uma isca leve, entre outras que eu usei também. Até aquela isquinha que eu usei para pescar Matrinchã, que é uma isca de superfície, uma isca japonesa, ela pesa 5,5 gramas, se eu não me engano. Arremessa muito bem, pessoal. Então é uma carretilha que ela pede uma pesca leve. Eu não usaria para fazer uma pescaria de pesca e pague do jeito que eu estava fazendo aqui. É claro que pegar um tucunaré de 3, 4, 5 quilos, tudo bem. Mas o pesca e pague, como aqui tem tambaqui de 20 quilos, então é uma coisa que eu não recomendaria, não é esse tipo de equipamento para fazer esse tipo de pesca, tá ok? Então uma vara de 17 libras para baixo casa muito bem com ela. Essa vara aqui é a que eu uso, tem 5, 8 pés, 17 libras, a vara Pesca Verdade. Casou bem com ela, vai bem, e eu gostei demais. É uma carretilha que arremessa bem, e eu acho que quando a Shimano colocar o sistema de micromódulo, vai deixar ela muito mais macia e muito mais gostosa. Então eu espero aí, daqui alguns programas, estar testando os modelos novos da Scorpion e também da Curado. Então, pessoal, foi esse o nosso programa. Tá ok, pessoal? Ajuda o nosso canal, dá um like quem está assistindo no YouTube. Quem está assistindo pela televisão, entra aí no nosso site no YouTube, faça uma visita, assista todos os outros programas. E também o nosso segundo bloco com a carretilha, onde que eu vou estar desmontando ela e mostrando internamente como que é a Scorpion 71XG. Tá ok, pessoal? Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço e até mais. Até o próximo!